Minecraft, trazendo mais um vídeo, dessa vez cortar o cabelo, tá? Não me confunde com outra pessoa. Dessa vez eu estou aqui. Eu tenho uma pistola, eu vou deixar um box agora que eu encontrei. Foi quando eu era criança, mas tá aqui. Essa pista aqui, ó, cobra. O nome dela é essa, galera. Mas deixa eu falar, né, galera? Pessoa venenosa. Vamos abrir ela então, né? Ah, deixa eu mostrar o detalhe aqui atrás, ó. Tem detalhe dela aí, ó. Aqui, ó. Ela fala 12 frases e ela pessoa venenosa, consulta as relações, escape do armadilha do buraco. Se eu ajudar você, então vai. Elevador até o lançador dessa cobra venenosa. Vamos abrir que eu tô animado. Aqui, galera. Qual que é o problema? Use essa parte. Já tá perto de quase todos os vídeos, ó. Ela é a abridora, galera. Deixa eu abrir. Vamos ver isso. Eu vou começar com vocês. Ah, galera, como essa aqui é uma pista antiga, eu guardei, eu tenho um carrinho pra demonstrar. Mas já tem sim, que eu ganhei do Nescau. Ha! Tem um carrinho que eu ganhei do Nescau. Esse. Vocês vai dar certo nessa pista, galera. Ó o detalhe. É uma maleta também, ó. Vamos ver. Ó, a pista. Que carrinho sortudo! Maleta, né, galera? Essa é o 1º de outubro. Português que faz uma máquina pistola de isso. Sem querer ofender os outros que fazem. Ok, galera? Você aprender português. Óbvio, isso, né? Tá montado. Ó, o que eu vi é isso aqui, ó. Galera. Eu faço isso de novo primeiro. Não faz tempo. Vai aqui. Sobe aqui. Dá uma gelada cobra aqui. Gelado. Ó. Vai por aqui. Segura aqui, ó. Tá vendo, galera? Aí, ó. Encaixa por aqui. Sobe aqui, ó. Já tá subido. Eu vou segurar você, galera. Tá aqui então, aí, galera, ó. Ó. Quer problema, é?
Não, não quero. Essa 20 páginas, galera. São umas delas. Lá vem o meu almoço. Ah, dá pra sentir. Ó, dá mais chamuscão. Você não é forte no frango. Isso aqui me quebrar, será? Tente de novo. Ótimo. Vai encarar? Você venceu. Hot Wheels. Ó, parte final. Conseguiu. Olha só. Tente de novo. Hot Wheels. Ó, nessa, hein? Continua. Que carrinho. Vai encarar? Tente de novo. Que carrinho vai. Que carrinho sortudo. Essa foi a pista, né, Hot Wheels, galera. Espero que tenham gostado do vídeo. Ah, lembrando, ela também é uma letra. Eu acho que é muito difícil encontrar uma pista dessas, galera. Muito difícil mesmo encontrar uma pista dessas hoje em dia. Ah, escrever esse negócio aqui, dá pra pôr um carrinho aqui, ó. Coisa pra fechar uma letra. Vai encarar? Tente de novo. Galera. Carrinho sortudo. Vai encarar? É problema. Lá vem meu almoço. Galera, pista Hot Wheels minha. Valeu pelo vídeo, inscreva-se no meu canal, Papo Minecraft. Amo vocês. Adeus, galera! Até mais, fui! Inscreva-se no meu canal, dá um like nesse vídeo.